Noite dos Vampiros. Ao seu pior pesadelo. Vocês vão sofrer o derradeiro sacrifício, o supremo teste da imortalidade. Acorda. O supremo teste da imortalidade. Agora! Oh, não. O supremo sacrifício... Será realizado... Já chega. Eu prefiro me enforcar do que ouvir isso. Eu acho que essa é a melhor escolha. Isso não é uma república. Tá mais com cara de hospício. Fantasmas, enforcamento... o que é isso? Dá um tempo. Silêncio, por favor. A iniciação Ema Gipsia Pi mal começou. Eu já entendi. Vamos morrer de tédio. É isso aí, vamos morrer de tédio. É isso aí. Ei, tá dando certo. Ei, eu disse pra tomarem cuidado com a minha roupa. E aí? Quem amassou minha camisa? Não sei se eu estava bem cuidado. Eu não sei. Eu estava errado. Vocês não são dignos do Gipsy Api. Não, eu acho que nós é que estamos errados. Eu e o meu amigo aqui. Não é, Kate? Completamente. Sabe, a gente achava que essa era a melhor república do campus. Agora, você chega e me diz que pra entrar aqui, um otário tem que pular de um banquinho com a corda no pescoço. Pô, cara... Eu não estou vendo grande vantagem de entrar nessa, não. E queria o quê? Bom, vocês têm o que a gente quer. Quartos maneiros. Maneiros? TV a cabo. A cabo? E a melhor comida. A melhor. Agora, ao invés de fazer a gente ficar passando por esse teste estúpido, infantil, como é que se diz mesmo? Ultrapassado. Ultrapassado, que eu particularmente acho um pé no